A cultura indígena deve ser preservada e cultivada como parte da nossa sociedade. E o projeto proporcionou aos indígenas as ferramentas e conhecimentos para difundir sua cultura no principal meio de comunicação da atualidade, a internet. Já estava escrito na nossa história que esse momento ia chegar de a gente poder fazer nossos registros. Nossos pajés, nossos antepassados. Já estávamos trabalhando lá longe para que esse momento se realizasse. A importância não foi só na Lagoinha, expandimos esse projeto até a cidade de Miranda, as aldeias aqui vizinhas. É um trabalho super importante, um começo de um trabalho que no futuro, né, eu como professor de língua terena, talvez eu não esteja mais, mas que será de muita importância como material didático para você estar falando da sua cultura, falando da sua etnia, falando da sua língua com seus aluninhos. Antigamente, nossos terenos precisávamos ir ao médico, essas coisas, né? Então nós tínhamos tudo na floresta, e cuidava da saúde, cuidava do ser indígena, para ajudar nas suas enfermidades. Nós, né, indígenas, temos o poder de buscar a cura na mata, a cura nas raízes, nas árvores, nas folhas, né, a preservação do meio ambiente, porque lá nós buscamos tudo o que nós precisamos. Não podemos queimar. Não podemos queimar a natureza. Porque lá nós somos todos que nós precisamos. Acreditamos ser fundamental que a internet seja composta do conhecimento de toda a humanidade. E para tal, iniciamos a produção de um canal no YouTube, com conteúdo criado pelos próprios indígenas. Demos os primeiros passos com todo o apoio da AESOC, para que essa etnia faça parte da internet.